E aí, pessoal? Vamos para mais um torneio aqui na One Chess, que eu vou ao mesmo tempo jogar e comentar, né, as partidas, que caso haja alguma coisa interessante. É um torneio de 3 minutos para cada um, 3 minutos nocaute, né? E como podem ver aí, já temos 27 jogadores, né? E já vai começar. Vamos ver. Deve ser um torneio de 5 ou 6 rodadas, sei lá. Vamos ver aqui o que eu vou aprontar nesse torneio. E vambora, hein? Jogar um E6 aqui, a gente entrando numa. Convidar a dama recusado, né? Posição bem normal aqui. Eu vou jogar essa aqui que é. Tem um nome super complicado, sistema Tartakov, eu acho, alguma coisa assim. Não lembro agora de cabeça. Mas enfim, nomenclatura pouco importa. Isso aqui é uma posição bem classicona no gambito da dama, recusado. Onde, meu ver, eu acho que o preto já. Não, tá normal, lógico, mas assim, eu acho que o preto tá ok aqui. Ainda mais agora depois de D por C5. Eu ganho tempo no bispo, né? Aqui, por exemplo, já posso jogar dama toma, mas. Vou preferir tomar de bispo para manter mais pressão, né? E agora eu posso combinar a ideia de bispo F6, inclusive, aqui. Perdeu uma peça, né? Na 62 interroga, porque eu tomo e agora tá caindo o bispo, né? Aí agora tá perdido. Bobeou, Ivan. Essa daí tinha que ter mais cuidado ali com a peça no ar ali. Agora é uma posição bem tranquila pra administrar a vantagem, peça mais a troco de nada, né? Agora eu vou dar uma simplificada, né? Peão isolado aqui ainda, mas agora praticamente ainda levou um duplo, né? Agora acabou a partida aqui, praticamente. Foi uma partida decidida na tática, né? Agora acabou. Beleza, vamos para a próxima aí. Torneio Blitz acontece isso mesmo, né? Às vezes pode parecer umas penduradas táticas assim, não é algo de outro planeta, né? O mais importante nesses torneios rápidos, né, torneios Blitz e tal, é a gente ficar muito ligado para poder aproveitar bem as oportunidades, né, que elas vão surgir. E claro, né, não dá oportunidade para o adversário. Silenciar aqui o zap, né? Mas vamos ver agora. Deve estar tá faltando agora umas. Deve ser mais 4 ou mais, no máximo 5 rodadas, né? O site aqui, como pode ver, aqui em cima fica o dinheiro disponível. Já estou quase 50 dólares. Aqui o nick e tal. Não vou fechar essa janela, não, mas aqui é a parte do torneio, a classificação temporária. A premiação, onde que eu clico? Enfim, aparece lá no início do torneio. Aqui tá a premiação, né? Nessa parte aqui. Por exemplo, se o torneio acabasse agora, eu terminaria em segundo, ganharia 2,42 dólares, né? Equivalente a 24%. E aqui do lado esquerdo aqui, né? É o menu que ainda está em construção. Como vocês podem ver, a One Chess ainda está no modo beta, né? Mas está melhorando cada dia mais. Cada dia que passa ela melhora muito. E a ideia é ter a plataforma bronze, a prata e a ouro. Esse torneio está na prata, né? E em breve deve sair alguns torneios da plataforma ouro, que vão ser uns torneios com a premiação melhor. Eu não sei exatamente como é que vai ser a questão da inscrição, mas eu acho que não vai ser free roll igual esse aqui, não. Esses da prata aqui. Ou talvez seja, não tenho certeza.
Pois bem, que mais informação que tem? Por enquanto, por exemplo, vou fechar aqui. Dá para salvar a partida apenas por aqui, né? Não tem nenhum botão assim de clicar e salvar a partida, mas você pode, né, dar um print ou copiar isso aqui e colar, né? Enfim, maneira que achar melhor. Basicamente é isso. Aqui tem um chat, um site bem simples de mexer por enquanto, né? Agora vamos voltar aqui no torneio. Eu acho que é um bom site para prestigiar, né? E a ideia é que vai ter vários torneios City Goals, né? Igual no formato dos torneios de poker online, né? PokerStars, por exemplo, 88, 888, e outros, onde pessoa paga uma inscrição lá de um valor, por exemplo, de US$ 1 e joga o torneio lá com 45 pessoas, seja lá quanto for o número de pessoas, né? E vai ter uma premiação proporcional às inscrições arrecadadas, né? Então vai ser esse o modelo do OneChess. Por enquanto a premiação está fixada em US$ 10 porque é um free roll com o intuito de divulgar o site, né? Mas eu acredito que esse mês mesmo, de maio, já deve sair coisas novas aqui, é só aguardar. Também nesse site vai ter, além dos torneios City Goal, né? Vai ter também a opção de você jogar contra outra pessoa, né? Aí valendo rate também, eventualmente fazendo um heads up, né? Similar ao do poker. Mas aí é outro formato futuro que vai ser implementado. Por enquanto vai ser os torneios, né? Acho que é o formato mais tranquilo. Você paga uma inscrição, joga um torneio e concorre a uma quantidade de prêmios, né? Tomar água aqui. Vamos agora para a segunda rodada. Aqui em cima é bem legal que também fica falando próximo tempo para o tempo para a próxima rodada, né? Ó, William Henrique Hilly de Joinville. Vamos ver aqui. Vou jogar com C4 aqui. Tá jogando a holandesa variante Leningrado. E eu vou jogar essa linha aqui do D5 para com a ideia de cavalo F4 bem rápido aqui. Normal aqui é um E5, né? Vamos ver se ele vai jogar o E5. Tem que ser E5, onde eu posso tomar em ampassã. Ah, não, espera. E5 agora. Ah, não. Acho que é cavalo A6 aqui. Porque E5 eu tomo em ampassã, ele não pode tomar em ampassã. Bem, agora ele vai ter um probleminha aqui, né? Porque eu jogo cavalo F4. E fico com a constante ameaça de jogar cavalo E6. Eu não preciso de tomar em ampassã ali, né? E aqui eu posso até combinar com a ideia de H4. Pois bem, posso estourar o E4 também. Gosto desse E4, mas acho que eu vou rocar aqui. H5 não teria nenhum problema, mas acho que rocar tá ok. Ele quer jogar B5, eu vou evitar então. Se A6, A5. Ele pode tentar B6, A6. Isso, é. Mas daí agora eu estouro o E4 e acho que minha posição fica um pouco mais ativa, né? O H4 garante bem o cavalo aqui, né? Na casa F4. Pois bem. Bem, eu acho que aqui tá ok. Eu joguei torre A2 para sair da diagonal e poder jogar B3, né? Manter a posição minha aqui razoavelmente ativa, né? Trocar esse bispo, não sei se é muito bom para ele.
É, acho que deve estar jogável aqui para ele. Não vou deixar ele tomar esse cavalo, né? O cavalo ali é bem forte. Agora eu ameaço o G4, né? É, G4 eu vou expor meu rei pro resto da vida, né? Preferi jogar a. Tô querendo jogar F4 aqui, vai. Bispo cheque, bispo E3 aqui. Acelerar um pouco aqui, né? Pra não ficar mal no tempo. É, eu acho que tá bem controlada ali a situação no flanco. No flanco rei, né? Não sei o que ele quer com essa jogada. Alguma ameaça aí deve ter, né? Vou defender ali qualquer entrada do cavalo, né? Na verdade, não defende muito, né? Mas. É, eu acho que ele se ativou bem aqui. Opa! Ia pendurar o cavalo ali, tô louco. O que ele tá querendo aqui? Ah, entendi. Olha, confesso que eu dei uma complicada aqui na posição, né? Não precisava nada disso aqui. Agora eu tô um pouco na defesa aqui, mas tá tranquilo aqui. Tentar ganhar essa dama dele aqui, mas não ganha, né? Agora é jogar rápido também, né? Não adianta também ficar aqui pensando 10 mil lances, né? Vou tentar jogar o F5 aqui. Acho que dá. Ele é rapidinho. Podia levar mate, né? Não. D6 não, não funciona muito bem. Eu tinha que sacrificar. Ah, agora é jogar rápido aqui. Perdi no tempo. Putz, grilo. Esse negócio de fazer dama aqui. Eu acabei. Acho que eu não coloquei pré-move aqui. Aí. Como será que coloca pré-move aqui? Eu tenho que descobrir aqui. Uma opção aqui. Vamos ver. O que é isso aqui? Opção 1. Eu não sei o que seria isso. Vamos clicar pra ver. Ah. O que que será que deu nesse. Como é que eu faço aqui? Eu não sei ainda a opção aqui para trocar para colocar sempre pré-move, né? Mas deve ter. Ah, nem dá tempo aqui. Essa daí talvez eu poderia ter ganho a partida não fazendo dama, né? Porque eu não coloquei pré-move aqui. Ou sempre dama, né? É, mas tudo bem. Eu tinha esquecido desse detalhe aí. Tinha que ter jogado mais rápido também, né? No apuro ali. Evandro. É, vamos jogar Evandro de Montes Claros, Minas Gerais. Estamos jogando uma eslava. Esse bispo G5 não costuma ser não é muito bom não. Acho que eu já joguei até essa posição uma vez num torneio de raptos contra o César Hidemitsu Metsubo. E aqui
Ele pode ter algum problema agora, né? É, acho que eu vou jogar o mais simples aqui. Que é, tá ganhando tempo no cavalo, né? E jogando assim, eu acho que é uma posição de eslava onde eu tenho um par de bispos, né? Não pode estar errado, né, pra mim. C4 aí, tudo bem? Tem problema não? É, tem cavalo A2 agora. Não sei se também tinha cavalo E2 cair o peão de E4. Ah, tá acontecendo aqui, tá caindo. Tá caindo tudo ali. É, acho que dá pra tomar em E4 aqui, se não tiver visto nada aqui, vamos ver. O cavalo é E5 aqui, que é um pouco chato. Ah, cavalo é E5, cavalo é F2, né? Agora pode ser cavalo E5, né? Eu vou ter que defender o cavalo F7 de alguma forma, hein? Vamos ver primeiro se ele vai jogar, né? Ah, é que talvez cavalo E5 eu possa jogar bispo F2. Não sei também. Bispo F2, cavalo F7, é, não dá certo, não. Qual a ideia dele? Ah, eu não vi qual a ideia do dama B3, pra ser bem sincero aqui. Acho que minha posição tá muito boa, né, agora. Vou defender a sétima aqui, tô sentindo alguma necessidade de defender a sétima fila, né? Essa tem que jogar um pouco mais rápido, né? Porque comentar e jogar custou caro ali na anterior, né? Aqui eu tô claramente melhor, né? Par de bispos opostas, né? Dá pra trocar as damas aqui e jogar essa posição com risco zero, né? Agora é trabalhar o final, né? Isso aqui não cria problemas, não. Eu vou tentar pressionar o peão de F2 ali. Jogando torre E2, né? E depois bispo C5. Ou alguma coisa do gênero. Ele tem um torre D7 aqui que pode incomodar um pouco, mas. É, jogou justamente o que me incomodava. Pra não correr risco, eu vou jogar assim. Ah, agora ele troca tudo, né? É. Agora, possivelmente se não é tábulas, mas aqui eu vou jogar pelo tempo, né? Acho que é justo. O bispo dele pode jogar via A6, né? É, eu vou fixar os peões dele. Não sei se é grandes coisas fazer isso, mas é o que tem para hoje, né? Pode jogar assim, eu esperava. É, ganhar um peão, não é grandes coisas esse peão, mas. Bem, agora já tenho que trabalhar aqui. Ele tinha que ter jogado com o bispo em C4, né? Agora eu vou tentar jogar A4 e passar o peão de C, né? E é justamente o que acontece aqui. Vim com o rei antes, acho que é bom. É, mandou não. Essa daqui, nem deu para analisar ali. Tornei errar, 3 minutos para cada um, né? William Henrique Hille de Joinville tá liderando. O meu algoz aqui do torneio.
Tem um Munra ali. Quem que é esse Munra, hein? O pessoal coloca uns nicks aí pra não descobrir quem é, né? José Luiz também não conheço. Vamos ver. Tem mais quantas rodadas aqui? Nem sei qual rodada que a gente tá. A gente tá indo pra quarta. Deve ter a quarta e a quinta, eu acho. Mais duas rodadas aí. Acho que cinco rodadas acaba esse torneio. Tem que jogar mais rápido porque a gravação dá até um lagzinho extra, né? Além dos lags da internet brasileira, que é uma maravilha, né? Mas tá bom. Quarta rodada, quem virá? Ivan Nogueira. Vai vir a 5, é. Bem, eu acho que avançar tudo aqui deve ser uma boa forma de punir o A5, né? Pois bem. Olha, eu vou jogar de um jeito que não é dos melhores. Já adianto. Essa formação aqui eu acho que não é da a melhor forma de refutar, digamos assim, esse A5. Mas eu acho que tá bem ok aqui. Ah, espera aí. Se eu jogar ali. Tá, vou jogar com dama E2 aqui primeiro. Acho que eu já joguei isso, essa posição exatamente com ele uma vez. É, não sei se consigo, pra ser bem sincero, não sei se tá grandes coisas essa minha posição não, mas tamo no jogo, né? Isso, ele vai tentar abrir espaço 6. Posso rocar, né? Acho que eu posso rocar aqui. Bem, ele tem casas fracas para tudo quanto é lado, né? Eu também tenho algumas casinhas fracas aqui, mas eu acho que tá ok. Meu cavalo aqui. Sabia que ele ia jogar isso aí. Agora, como que eu posso jogar? Interessante a ideia dele. Tomar, ele vai tomar. Ah, acho que tem que tomar aqui, né? Jogar alguma coisa desse tipo aqui. Uma coisa me diz para não dar esse bispo aqui, mas enfim, aconteceu aqui. É, a posição dele se ativou bem aqui até. Não tá das mais fáceis, não. Tem que jogar rápido agora também. Ele tá ativo aqui, tem cavalo D3 chegando. Jogar rápido, né? Pra não ficar apurado aqui de novo. Entendi muito bem não o que ele quer com isso. Sacrificou a qualidade? Ah. Pera, isso aqui é. Tem que jogar agora um pouco rápido. Que a única chance dele é o tempo, né, agora. Quer dizer, não é a única, única, mas é a principal, né?
É, acho que é bom dar essa. Ah, eu tinha da minha 6 cheque ali, que era terrível pra ele. Mas tudo bem. Ele não quis trocar as damas mesmo. Agora tá bom. Quero libertar meu cavalo, né? Bem, agora eu vou atacar o rei dele também. Ameacei torre E8 e torre E7, né? Como que ele vai defender? Ele vai ter que tirar a dama. Que isso? Tá louco? Ameacei dama D8 e torre E7. Cravei a dama. Isso aí. É, agora é só jogar rápido, né? Fazer dama rápido aqui também. Ficar esperto nos pré-moves, né? Esse A5 aqui, eu confesso que eu não joguei da forma mais refutante, eu acho. Quando ele faz aquele E5 ali, talvez realmente, eu até avisei. FE5 e D5 não é a melhor forma ali de jogar, eu acho, né? Talvez ali eu tenha que jogar com Bispo E2 e Roque mesmo, né? É, pode ser. Fiquei apurado nessa, hein? Aliás, todas, né? Jogar mais rápido. Comentar e jogar não é das tarefas mais fáceis, realmente não. É mais gravando com programa de captura de tela, né? Que ele consome bastante memória RAM, né? Mas tá tudo certo. Como é que tá o torneio? Tô em sexto lugar. Ih, tô na bolha. Premia 5, eu tô em sexto. Será que eu não vou conseguir passar dos 50 dólares hoje? Agora, só ganhar essa, acho que eu entro forçado no ITM, né? Que é a sigla In The Money. Última rodada, ganhar ou ganhar, perder ou empatar, fora da premiação. Giga Moraes, jogar rápido. Vai fazer a Stonewall? Ah, achei que ia jogar com F4. É, não sei se melhor forma jogar assim, mas isso aqui é só pra dar uma provocada ali. Ele enfraquecer um pouco mais o cenário. Opa, ah, queria jogar Bispo D6, o pré-move foi ele. Tudo bem. Manter peças, né? Jogar a torre E8, cavalo E4, hein? O que que ele quer? Já não vai ter o ataque aí que você tá querendo, senhor Giga. Acho que não, né? Tomara que não. Cavalo H6, rei G7, pago pra ver, hein? E agora, como que ele vai fazer com esse cavalo aí? Minha impressão é ele ficou sem cavalo. Tem um B4 aqui, bispo B6, bispo B2. Ah, vou tomar esse cavalo até amanhã, né? Pois bem. Ele tá querendo rocar grande, vou deixá-lo fazer. Se ele tirar a torre, eu tenho um duplo ainda, cavalo F2, né? Ele acha que ele vai tentar tirar para jogar F3, né? Mas aí eu tenho um duplinho ali. É, que peça mais. Easy win. Só ficar ligado, né? Volta à torre, obrigatoriamente. Isso. Vou entrar pela coluna G ali. Meu rei tá um pouco exposto, mas tá tranquilo. Eu posso jogar rei pra F7 ou pra H8. Bem sossegado. Peça mais, né? Aqui não tem muito que analisar.
Ele já defendeu o peão de F2, quer jogar a torre H3 e depois F3, né? Imagino. Como eu esperava. Faz o F3, né? F3 eu posso tirar meu cavalo para C5. Inclusive, né? Poderia ter tomado o bispo e tentar um F4 ali. Acho que tá ok aqui. Tem problema aqui não, tá tudo sob controle. Foi só um susto aqui. Propor a troca de damas ou não? Não. Se B4, eu expulso a dama dele intermezzo, né? Opa, ganhei a dama. Ganhei a dona Maria. Onde vai com a dama aqui? Aí ele deu a dama. Eu vou até atrair primeiro. Cavalo cheque, rei. Vamos atrair, né? Agora dou cheque. Dama G2, né? Caiu a torre de H, né? Bem, entrei no, na premiação forçado, né? Os caras empataram e eu fui para terceiro, né? Tudo bem. Não devia ter perdido aquela partida que eu perdi, né? Mas da segunda rodada. Agora é aguardar ali 3 minutos para ver como que terminou. E ainda hoje vai ter mais torneios na One Chess. Esse que eu tô jogando é o horário das 4 horas, né? Vai ter no horário das 6 e das 8. Vamos ver se eu consigo jogar pelo menos um dos dois. E ainda hoje mesmo, que é terça-feira, tem um Title Tuesday, torneio do chess.com. Torneio que geralmente dá uma turma bem forte de grande mestre e tal. Mas nesse aqui o Munhá ganhou. Álvaro Alves de Almeida Júnior, por enquanto, está em segundo. Talvez mude aqui alguém aí. É, entrando aí no bolo aí nessa última rodada, né? Sei lá. Tem parte, deve ter partida ocorrendo ainda. Meu rate foi para 2037. E no momento, ganhando 1,86, vou passar de 50 dólares. Vou para quase 52 dólares, né? Não, 52 dólares. 51,80, né? 82. 51,82. Agora é só aguardar. Ah, e esse site, como ele está no modo beta, tem uma opção que fica aparecendo de vez em quando embaixo aqui, ó, nessa parte onde está meu mouse aqui. Ou então também pode procurar no Facebook, mandar e-mail no site da One Chess, enfim, dar sugestões de melhorias, né? Como é um site em formato beta, ainda tem muita coisa para melhorar, né? Mas já está funcionando beleza, como vocês puderam ver aqui. Não deu nenhum tipo de problema. Deu lag natural de internet, mas isso acontece em qualquer site de jogar xadrez, né? É culpa da Vivo, né? Vivo GVT. Que essa fusão não sei se ajudou muita coisa para os usuários. E também ainda tem um detalhe aqui da transmissão, né? Que eu tenho que gravar a tela aqui. Daí isso também dá um pouco de lag aqui. Mas em relação ao site, tá perfeito aqui no momento, né? Lógico que tem algumas coisinhas para melhorar, mas funcionou bem de boa aqui, né? Ah, também não se esqueçam, pessoal, de entrar no meu site depois. É www.casaxadrez.com/mi-molina. E fiquei em terceiro no torneio. De um total de quantos jogadores? 27, né? Tá bom. 4 em 5, né? Larguei aquele pontinho lá, mas tudo bem. Agora, vamos até ver aqui o próximo torneio, só para conferir aqui. Meu rate foi para 2037.
Foi para 51 e 82. Ainda tem torneio 6 horas e o torneio 8 horas. O torneio de 6 horas é quanto tempo? 3 minutos. Por enquanto, o Munhá já está inscrito aí. Quer ganhar mais um? O das 6 horas. E o das 8, não tem ninguém inscrito. Também no mesmo formato: 3 minutos, 10 horas de prêmios e tal. E é isso aí. Ah, aqui embaixo, ó. O OneChess está em beta, ajude-nos a melhorar. Só mandar e-mail pro suporte@onechess.com. Suporte com dois P's e T mudo, né? Que aí manda e-mail falando as melhorias que sugere, né? Mas eu acho que o site já está funcionando bem de boa. Então é isso, vamos ficar por aqui. E a gente se vê aí nas outras transmissões aí. Valeu!